Aí pessoal, essa lavadora aqui, ela tá com um barulhozinho. Eu vim aqui na oficina do meu pai, que ele já tinha feito o mecanismo dela umas 3 vezes, trocou várias peças, colocou peças novas originais no mecanismo, mas continuou com um pequeno barulho, certo? Já peguei defeitos assim, já foi resolvido. Agora eu vou mostrar para vocês, porque na internet mostra muitas coisas que é só para ganhar like, certo? Que é tipo, faça você mesmo. Só que muitas vezes o cliente ele vai ficar gastando e não vai resolver o seu problema, certo? Então já ela vai fazer um barulhozinho que aparentemente possa ser mecanismo, certo? Então vamos esperar aqui, que já por final ele só faz uma vez esse barulho. Pronto. Esse barulho que apresentou